Que isso, meu irmão? O mato não, cara. Que isso? Tucuninha, cara. Top demais, galera. Botei um popzinho, foi a conta. Ele não resistiu. Tucuninha pequeno, mas já tá valendo, cara. Venha, deixa eu soltar. Isso aí, galera. Tucuninha aí, show. Show de bola. Show de bola, cara. Quero um grandão agora, hein? Vou tirar esse aqui, cara. Tô pegando. Aí já soltei, ó. Devolver ele aqui, cara. A vida, garoto. Vai embora, vai. Walking around acting brand new, I ain't tryna tell you what to do.